dia 17 de junho de 1939, o Sr. Presidente da República parte de Lisboa, entre aclamações, para a sua segunda visita triunfal aos territórios do Império Colonial Português. Acompanha o Sr. Ministro das Colónias, que promoveu e organizou as viagens imperiais e legitimamente compartilha do seu grande êxito. Depois de corresponder à continência dos avisos Afonso de Albuquerque e Bartolomeu Dias, que comboiaram o paquete colonial onde o Sr. General Carmona viajou com a sua comitiva, Sua Excelência visita São Vicente e a cidade da Praia no arquipélago de Cabo Verde. É recebido no meio do maior entusiasmo. O chefe do Estado assiste a várias cerimónias na cidade da Praia. Inaugura o monumento comemorativo da viagem que os indígenas saúdam à noite com uma alegre marcha luminosa. Durante um almoço na Estação Agrícola Experimental da Trindade, uma orquestra típica de Cabo Verde interpreta as suas famosas mornas.
À chegada a São Tomé, que o Sr. General Carmona visita pela segunda vez, os aplausos são verdadeiramente delirantes. Presidente da República e o Sr. Ministro das Colónias, bem como suas esposas, as Sras. Dona Maria do Carmo Carmona e Dona Maria do Carmo Machado, são alvo de enternecedoras homenagens. Chefe do Estado inaugura o Hospital Dr. Oliveira Salazar. O ato traduz o preito da colónia de São Tomé ao grande homem de Estado que, reconstruindo a nação, tornou possível estas triunfais viagens ao Império Português. A maternidade escolheu o nome da Senhora Dona Maria do Carmo Carmona para homenagear essa admirável protetora dos pobrezinhos. E as esposas do chefe do Estado e do ministro das Colónias procedem à distribuição dos enxovais a indígenas recém-vindos. Pantufo, construído num local onde há pouco se encontravam terrenos pantanosos, foi uma cerimónia brilhante e de alto significado colonizador. Os pescadores indígenas, a quem se destinam excelentes casas de pedra e cal, saúdam entusiasmados o Presidente, o Ministro e a Comitiva, entoando hinos religiosos durante a bênção dos barcos. Em honra do chefe do Estado, os grandes roceiros de São Tomé organizam um cortejo extremamente alegre e pitoresco. O desfile abre com uma leva de gado bravo, à moda do ribatejo, de um sabor bem português. Carros representam alegorias muito animadas da atividade agrícola e industrial das admiráveis roças de São Tomé.
neste cortejo, alegrado pelos cantares das mulheres indígenas, alguns dos carros referem-se às fases do fabrico do cacau e do café, outros às pequenas indústrias regionais da colónia. Na tirada para Lourenço Marques, o Sr. General Carmona e o Sr. Dr. Vieira Machado evocam a epopeia marítima dos portugueses, vendo o aviso Bartolomeu Dias, à semelhança do navegador seu patrono, dobrar o cabo da Boa Esperança. À chegada à cidade de Lourenço Marques, a importante e formosíssima capital da África Oriental portuguesa, toda a cidade está em festa. E a manifestação ao chefe do Estado e ao Sr. Ministro das Colónias atinge uma extraordinária imponência. Recepção ao Sr. General Carmona é, de facto, um acontecimento inolvidável. Uma multidão de muitas dezenas de milhares de pessoas, em que predomina o elemento europeu, aclama o chefe de Estado. E assiste à passagem do cortejo a pé, em que se incorporam as mais eminentes personalidades da colónia de Moçambique. O Sr. Presidente da República é obrigado a vir à janela da Câmara Municipal de Lourenço Marques, acompanhado do Ministro das Colónias, do Governador-Geral e do Presidente da Câmara, agradecer as aclamações da multidão. Este monumento será cuidadosamente tratado pela Câmara. Posso desde já afirmá-lo. Será respeitado e venerado pela população desta cidade. Será para a população da cidade um lugar de devoção, de peregrinação patriótica. Todos verão sempre neste monumento o grito petrificado que nestes últimos dias temos soltado e ouvido inúmeras vezes, o grito de que aqui é Portugal! Peço à Excelentíssima Senhora Dona Maria do Carmo Fragoso Carmona o favor e a honra de descerrar a lápide do monumento. E a esposa do Senhor General Carmona, a convite do Governador-Geral de Moçambique, Senhor Doutor Nunes de Oliveira, que pronunciou o discurso da inauguração,
descerra ao monumento que ficará perpetuando a passagem do chefe de Estado pela cidade de Lourenço Marques. Em honra do Sr. General Carmona, realizou-se nos jardins da residência da Ponta Vermelha um brilhante garden party que se caracterizou pela invulgar elegância e suprema distinção, verdadeiros índices da sociedade da Costa Oriente. Os convidados, depois de cumprimentar o Sr. Governador-Geral e a Sra. Dona Mariana Nunes de Oliveira, fazem uma carinhosa manifestação ao chefe do Estado. Nesta festa, a riqueza e o bom gosto das toaletes, de uma variedade excepcional, atestam o alto nível social das senhoras de Lourenço Marques. As senhoras da comitiva dão-lhes uma elegantíssima réplica em nome da sociedade metropolitana. Verbena noturna foi uma festa deslumbrante. Verbena do Império, se pode chamar, pois reconstitui com brilho e esplendor os grupos coreográficos de todas as províncias metropolitanas e ultramarinas. À chegada, o Sr. Presidente da República é alvo de uma espantosa ovação, enquanto estraleja o maravilhoso fogo de artifício. Fixaram a dança dos naturais da Glónia e uma dança sagrada dos indianos. Parada escolar, que reuniu milhares de crianças brancas das escolas e milhares de crianças negras das missões, o Sr. Presidente da República é largamente vitoriado. A festa decorre com o maior brilhantismo e afirma a vitalidade da raça e o valor da sua obra civilizadora. Thank you.
Às crianças é servido um lanche, durante o qual as senhoras Dona Maria do Carmo Fragoso Carmona e Dona Maria do Carmo Machado procedem à distribuição de brinquedos. Senhor General Carmona presta homenagem aos mortos da Grande Guerra, depondo uma coroa no seu monumento, contingentes do Exército e da Marinha, representantes do corpo diplomático e consular, e os antigos combatentes tomam parte na cerimónia. Do quadrado de Marraquene, o Sr. General Carmona cumprimenta os veteranos das guerras da África e presta homenagem aos mortos de 2 de fevereiro de 1895, no famoso reconto que ficou célebre nas campanhas da ocupação. Na missa campal que coroa a cerimónia, o prelado de Moçambique, numa sentida oração, evoca os heróis das campanhas moçambicanas. Freire de Andrade, Caldas Xavier, Galhardo, Azevedo Coutinho, Sousa Machado, Eduardo Costa, Roque de Aguiar, Aires de Ornelas, Paiva Coceiro e o grande, o incomparável Mozinho. Era um pouco, muito pouco. Mas sabia que em Portugal e principalmente no ultramar o valor do soldado português, o valor do português nunca se mediu nem se mede pelo duro. Bem haja Vossa Excelência, Sr. Presidente da República, por uma verdade. Bem haja Vossa Excelência, Sr. Ministro das Colónias, por nunca ter prosperado. Bem haja Vossas Excelências por ter vindo aqui, numa homenagem de carinhosa saudade aos mortos marraquenses. O Sr. Presidente da República vai assistir à parada militar que se caracteriza pelo aprumo das tropas indígenas e pela sua marcha impecável.
General Carmona e o Sr. Dr. Vieira Machado regressam a Lourenço Marques numa das excelentes automotoras dos caminhos de ferro de Moçambique. Lourenço Marques, à noite, oferece aspectos fiéricos. O hotel da Polana é de uma elegância inexcedível. Mais uma vez as senhoras de Lourenço Marques capricham em mostrar o seu... Dirige-se agora para Magude, onde vai inaugurar a nova ponte de caminho de ferro, Ponte General Carmona. Obra grandiosa em betão armado sobre o rio Incomate. Esta inauguração simboliza a era de engrandecimento do Estado Novo, conforme afirma num discurso o Sr. Governador-Geral. Este melhoramento é uma bela, eloquente e irrefragável prova do espírito de decisão e dinamismo do Sr. Ministro das Glórias. À sua boa vontade se deve terem sido removidas certas dificuldades que, durante algum tempo, embaraçaram a execução desta grande obra. E o Sr. Presidente da República abraça o engenheiro que dirigiu a construção. A imponente parada indígena de Magulo, em que tomaram parte 30 mil guerreiros da província do Sul do Sabe, com as suas vestes e as suas armas características, pode considerar-se a justa e eloquente apoteose ao esforço colonizador dos portugueses e à nítida consagração da sua política ultramarina. Dançam na sua presença ao som de batuques de guerra. Os indígenas executam com uma ordem impressionante a sua formidável carga guerreira e vêm saudar o chefe do Estado com os seus típicos e vibrantes vaiete.
Aceite, Sr. Presidente da República, português grande e ilustre, os nossos cumprimentos e ficai certo do nosso amor por Portugal e também que todos vos saúdam ao dizer na nossa língua. Indígenas do Sul do Sabe, eu quero agradecer a todos a grande demonstração de patriotismo que acabam de dar. Vindo aqui até aqui, de tão longas distâncias, tanto de vós, mostram quanto esta festa lhes é agradável. Eu, como chefe do Estado de Portugal, fico extremamente reconhecido e posso-vos afirmar que lá longe, na Pedrópolis, na capital de Mulheres, em Lisboa, nós, portugueses de Alemar, não nos podemos esquecer destes magníficos saludos de Portugal. A todos lhe interesse o meu agradecimento. Muito e muito obrigado. Daqui, Rádio Clube de Moçambique. Vamos fazer a reportagem do cortejo alegórico que vai realizar-se em honra do chefe do Estado. De toda a parte vieram forasteiros para assistir a este imponente número do programa. Uma enorme multidão comprime-se ao longo da Avenida da República. O cortejo abre com um grupo de tambores indígenas com fardamentos do século XVIII. Aparece agora a figura lendária do Adamastor. Na legenda do carro lê-se: ó gente ousada mais que quanta. Vem a seguir o carro de Bartolomeu Dias, com a figura do descobridor e o padrão de São Filipe. Recorda a legenda? Entre gente remota e de ficar. As naus do carro Vasco da Gama levam a reboco o escudo das esquinas. A sua legenda é: deu novos mundos ao mundo. Aparece agora o carro da Conquista, cuja legenda diz: em perigos e guerras esforçado, traz o medalhão de Francisco Barreto. A multidão assiste maravilhada a esta notável evocação histórica. Na tribuna de honra, os convidados seguem com maior interesse o desenrolar impecável do cortejo. O carro das missões religiosas evoca a grande obra de evangelização dos portugueses e recorda o nome do mártir Gonçalo da Silveira. E julgareis qual é mais excelente, aurístico do carro da ocupação. Traz a figura de Mozinho, o incomparável herói, vencedor dos Vátuas. O conjunto da avenida é deslumbrante. Os carros de arte indígena recordam os trabalhos do Sul do Sabe e da Zambésia e as cabeças esculpidas pelos macondos do Niassa. Uma grande série de carros evoca a espantosa produção agrícola da colónia. Aparece o carro do algodão, ladeado de pretos com cangarras. Os portugueses já podem orgulhar-se da cultura moçambicana desta preciosa matéria-prima. O verdadeiro ouro branco, tão nobre como o precioso metal que também se explora na África Oriental Portuguesa. Segue o carro do açúcar, um dos mais importantes produtos da colónia. E o carro das bananas e dos ananases, que em Moçambique são deliciosos. Neste momento, o carro do chá e do café desfila diante da tribuna. Vem depois o carro das minas. A exportação de laranjas, toranjas e outras citrinas de Moçambique atinge cifras interessantíssimas. O carro das madeiras. Nas florestas de Moçambique crescem as madeiras mais raras e as mais úteis, com prodigiosa abundância. E o carro do milho, riqueza de primeira ordem, fundamental na alimentação dos indígenas.
segue-se o carro das oleaginosas que abundam em Moçambique. Passa agora ao carro do sisal, que é explorado em grande escala na nossa colónia. O carro do tabaco, ladeado pelos operários das fábricas. O carro da fauna, a caça, é um dos grandes atrativos turísticos da colónia. Agora vem o carro da cerveja, dos refrigerantes e do cimento, orgulho industrial do Sambi. Vai a passar neste momento o carro da instrução. O carro da instrução vem acompanhado por deputações do Liceu Salazar, da Escola Técnica Sá da Bandeira e de todas as outras escolas. Segue o carro das comunicações de uma brilhante concessão. Traz a legenda do Rádio Clube de Moçambique. Agora, vamos assistir à evolução dos transportes, desde a velha mochila ao avião moderno. O rickshaw. Uma charrete. O público segue encantado este cortejo, que mostra a formidável vitalidade da colónia. Outra charrete, puxada a bois. Segue-se o carro Bauer, hoje destornado pelo caminhão, graças à importante rede de estradas. O ônibus a óleos pesados, de um modelo moderníssimo. Uma realização que causa espanto é a locomotiva, reconstituída quase em tamanho natural e com movimento. O esforço dos artistas que conceberam e realizaram este cortejo é verdadeiramente admirável. Segue-se a automotora do tipo Michelin, repleta de passageiros. E finalmente, a reprodução de um avião igual aos que se usam na colónia, que ligam em poucas horas cidades que dantes estavam separadas por muitas semanas de marcha à corda-mata. A tribuna de honra aplaude entusiasmada. O esquadrão de dragões, flor da cavalaria portuguesa, fecha o cortejo. E o senhor Presidente da República, à saída da tribuna, recebe do povo de Lourenço Marques uma das manifestações mais carinhosas das muitas que foi alvo. Viva o senhor Presidente da República! Quando o Sr. Presidente da República e o Sr. Ministro das Colónias partem para o norte de Moçambique, o povo de Lourenço Marques, que é a terceira cidade portuguesa, faz-lhes uma carinhosa e vibrante apoteose.
exceção na cidade da Beira, capital dos territórios de Manica e Sofala, a cargo da Companhia de Moçambique, excede em calor entusiástico toda a expectativa. O Sr. General Carmona e Dr. Vieira Machado, acompanhados pelo Governador-Geral, são recebidos pelo Almirante Magalhães Correia, Governador dos Territórios de Manica e Sofala, e pelo Conselheiro Azevedo Coutinho, Presidente do Conselho de Administração da Companhia de Moçambique. E como em todas as cidades visitadas, fica um padrão a assinalar a passagem do português ilustre. Europeus e indígenas, no cais soberbo, e depois pelas ruas e janelas, fazem vibrar em uníssono os seus aplausos delirantes. A Companhia de Moçambique inaugura na cidade da Beira uma interessante exposição. Todas as companhias da região, entre as quais se destaca pela sua importância a Companhia do Buzi, edificaram vistosos pavilhões para a apresentação dos produtos agrícolas e industriais. O Sr. Governador da Rodésia do Sul visita a aldeia indígena construída no recinto da exposição. Reconstruiu-se igualmente a famosa e heroica fortaleza de Sofala, de acordo com os mais fiéis documentos da época. À noite, realiza-se um banquete de alta significação a que assistem os governadores ingleses da Rodésia do Sul, da Rodésia do Norte e da Nyasalândia. Vai falar o conselheiro Azevedo Coutinho. Queira Vossa Excelência ver e escutar, e que o seu coração de bom português se emocione e bata em uníssono com os deuses do meu próprio. Atente que os velhos homens da África agora se entreolham e, como comovidos pela mola inquebrantável do orgulho patriótico, subitamente se perfilam e, com aquelas vozes vibrantes com que se comandou o fogo nos quadrados acometidos, exclamam ardorosamente: Viva Portugal e o Império! Saúde e vida ao chefe do Estado! Vai falar o Almirante Magalhães Correia. Grande honra é igualmente para nós ver a esta mesa os ilustres governadores da Rodésia do Sul, da Rodésia do Norte e de Nyasalândia, que, vindo à Beira associar-se à homenagem prestada à Vossa Excelência, mais uma vez manifestam tão bem as excelentes relações que felizmente se mantêm entre Portugal e a Inglaterra, e particularmente entre aquelas colónias e este território, cujo porto é a porta principal de passagem para um intercâmbio valioso que mantêm com a sua metrópole e o resto do mundo da além-mar. No aeródromo da Beira, organizou-se uma grande concentração indígena em que tomaram parte 10 mil nativos, vindos de todos os centros populacionais da Companhia de Moçambique. A célebre tribo dos Missurizes executa diante do chefe do Estado e do ministro das Colónias as suas interessantíssimas danças guerreiras.
ao sair da cidade da Beira, no Paquetinho Arrime, a população faz ao Sr. Presidente da República uma grande manifestação. Em Climane, a recepção assumiu extraordinárias proporções. À passagem do cortejo, as negras saúdam com graciosas reverências. O Sr. General Carmona é saudado por um verdadeiro mar de indígenas, soltando vivas e agitando bandeirinhas. A recepção na cidade de Moçambique revestiu-se de um caráter típico e extremamente colorido. Aos aplausos dos colonos e dos indígenas, vêm aliar-se os cantos festivos das mulheres, cujos trajos garridos brilham ao sol como cobras. A tribo dos Macondes, famosa pelas suas obras de escultura indígena, vem de propósito do interior saudar o chefe do Estado e exibir-se em danças características de um ritmo alucinante. Presidente da República e o Sr. Ministro das Colónias visitam na ilha de Moçambique a célebre fortaleza de São Sebastião, momento do mais alto interesse histórico e militar a que estão ligadas as gloriosas tradições dos guerreiros navegadores e, como sempre, são constantemente aclamados pela multidão. Visita que o Sr. Presidente da República realizou aos territórios britânicos do grande país que é hoje a União da África do Sul, a convite de Sua Majestade o Rei Jorge VI de Inglaterra, revestiu-se de um cerimonial brilhantíssimo e constituiu um triunfo político e diplomático do governo português. Em Pretória, capital da União, aguardavam o chefe do Estado, o governador-geral Sir Patrick Duncan, o chefe do governo, general Herzog, e todos os ministros, entre os quais o Sr. Oswald Pirow e o General Smuts. Estava também presente o Sr. Ministro de Portugal. O Sr. General Carmona passa a revista à Guarda de Honra.
Ao cortejo presidencial assiste enorme multidão que se apinhava nos passeios das largas avenidas. A recepção feita por Pretória, que à noite iluminou, em sinal de júbilo, foi ao mesmo tempo tocante e grandiosa. O senhor general Carmona depõe um escudo de bronze no monumento aos mortos da Grande Guerra, situado em face do Parlamento. Depois ao monumento ao presidente Kruger, onde depõe uma palma. Em honra do senhor presidente da República Portuguesa, foi organizada uma imponente parada militar em que tomaram parte grandes contingentes das forças de terra e do ar da União Sul-Africana. Antes do desfile, realiza-se a cerimónia da entrega de um famoso cavalo de raça que o senhor general Carmona fez expressamente transportar no paquete colonial para oferecer ao ministro da Defesa da União, senhor Oswaldo Pirou. Na formosíssima cidade do Cabo, o interesse pela visita do senhor general Carmona foi maior ainda, se é possível. Anjo atravessa com grande cerimonial vastas avenidas.
ruas, as varandas, as janelas e os telhados, entram-se repletos de uma multidão cheia de curiosidade e simpatia. Na cidade do Cabo, o Sr. Presidente Carmona assiste a uma missa mandada a celebrar pela colónia portuguesa. O Sr. General Carmona depõe agora uma palma de bronze no monumento de Van Riebeck. Ao deixar a encantadora cidade do Cabo, o Sr. Presidente da República, acompanhado do General Smuts, dirige-se para a bordo do Colonial, no meio de um brilhantíssimo cerimonial militar, em que tomam parte forças de terra, do mar e do ar. E é novamente alvo das mais ineludíveis provas de apreço por parte da população. General Carmona, o Sr. Ministro das Colónias e a comitiva partiram da cidade do Cabo rumo a Portugal, acumulados dias e gentileza. Confirma-se assim de maneira brilhante o triunfo diplomático que esta visita representa. E também se confirma o prestígio de Portugal, presidido por Carmona e sob o governo de Salazar, o legislador de gênio a quem se deve o ato colonial e tantos outros diplomas admiráveis, alcançou e sabe conquistar em África como em todo o mundo. A esquadra inglesa de Somerston acompanhou o colonial até muito além das águas territoriais. Fez escala em Luanda, que o Sr. General Carmona visitou oficialmente no ano anterior. Aguardavam-no na Bahia os pitorescos dombos dos indígenas. À chegada à terra, o Sr. Presidente da República e o Sr. Ministro das Colónias foram recebidos pelo Governador-Geral de Angola, Sr. Dr. Marques Mano, e por todos os governadores provinciais. E a população dispensou-lhe um acolhimento cheio de alegria e de entusiasmo.
a festa da mocidade portuguesa, admirável afirmação da vitalidade e do patriotismo de Angola, reuniu alguns milhares de crianças vindas de todos os pontos da colónia. Não é favor dizer que nesta viagem, tão variada de aspectos, a festa da mocidade pode considerar-se o último inspirado verso de um poema maravilhoso. Depois da festa, as crianças reuniram-se num banquete a que presidiu o chefe de Estado-Maior de Angola, alma da organização da mocidade portuguesa da colónia. Viva Carmona! Viva Saladar! Viva Machado! Viva Portugal! Viva o Império Português! Viva! Viva! E o senhor General Carmona deixa Angola em trovações delirantes para tomar o caminho da metrópole. O senhor Ministro das Colónias vê assim concluída com êxito incomparável a sua ousada iniciativa das viagens imperiais. Em 2 anos consecutivos, o senhor Presidente da República, com o seu prestígio e a sua autoridade, deixou um extraordinário rastro de simpatia humana pelos territórios imensos de toda a África portuguesa. Tão portentosa obra de aproximação entre a metrópole e as colónias abre à nação uma dívida que não tem preço. O senhor General Carmona prestou a Portugal um serviço inestimável. O Império Português está mais forte e mais confiante. E Salazar, o grande reconstrutor da nação, vem a bordo selar com um abraço comovido a obra do português ilustre que, à vista de Lisboa, de certo evoca ainda as impressionantes e inolvidáveis visões da sua segunda viagem triunfal.